Os moradores de Rio do Campo não eram alfabetizados, pois viviam no trabalho, nas lavouras e não tinham como alfabetizar seus filhos. Por isso também não davam valor à educação. Mas quando Luiz Berkeley chegou aqui para colonizar a região, a sua visão era bem diferente. Sabia que as primeiras coisas a se providenciar eram uma escola e uma igreja. A primeira escola a funcionar na sede do município foi um galpão que servia de hospedagem para os operários que estavam trabalhando na construção de estradas. Hoje se localiza ao lado do salão da paróquia. Essa era a primeira escola de Rio do Campo. Em fevereiro de 1939, aconteceu a primeira aula. O primeiro professor foi Adolfo Locke, que embora tivesse a instrução equivalente ao ginásio, aceitou a lecionar. Começou com 33 alunos, com idades que variavam de 7 a 20 anos. No primeiro dia, a aula foi à beira do rio. Eram todos caboclos e vinham sujos para a escola. Então foi ensinado sobre a higiene, e no segundo dia, a aula propriamente dita. Depois de 3 anos, Adolfo Locke deixou seu cargo para Gertrudes Berkeley. Como todas as escolas do Alto Vale, Rio do Campo não foi diferente. Logo as irmãs catequistas franciscanas Maria Tambose e Dorvalina Tridapale foram convidadas para lecionar na escola, em 1942. No ano seguinte vieram as irmãs Inês Reiser e Emma Vicente. Nas aulas com as freiras era dado muito valor aos mestres e aos valores religiosos. Elas eram a esperança dos filhos no bom caminho, pois a educação era dada. Se seguisse em frente, tudo bem, mas se seguisse errado, não foi por falta de puxões de orelha. A escola teve os seguintes nomes: Escola Mista Três Dobrada. Em 1959, era Escolas Reunidas Professora Flóscula de Queiroz Santos. De 1959 a 1970, passou a ser chamado Grupo Escolar Dr. Fernando Ferreira de Melo. Este último nome foi dado em homenagem a Fernando Ferreira de Melo, figura ilustre da época. Nascido em 6 de janeiro de 1914 em Alfenas, Minas Gerais, e falecido em 6 de novembro de 1957, aos 43 anos. Fernando Ferreira de Melo teve intensa vida pública, foi bacharel em Direito e também exerceu advocacia. Com a queda da ditadura, o Estado Novo, foi nomeado prefeito de Rio do Sul aos 31 anos para cumprir mandato durante a redemocratização do país. Nas eleições gerais de 1947, o povo de Rio do Sul e municípios vizinhos elegeram no deputado estadual constituinte. Exerceu plenamente o mandato até 1951, destacando-se na bancada oposicionista como orador brilhante e ativo tribuno. Durante o governo de 1951 a 55, foi deputado estadual suplente e ocupou os seguintes cargos na administração superior do Estado: Procurador-Geral de Estado, Secretário de Estado dos Negócios da Segurança Pública, Secretário de Estado do Interior e Justiça, Educação e Saúde e Secretário Social. Além de tudo isso, era também um jornalista profissional, que escreveu para jornais como Nova Era de Rio do Sul, Correio do Povo de Jaraguá do Sul e Diário da Tarde de Florianópolis. Dentro deste período, foi construído o prédio na Rua 7 de Setembro, em um terreno doado pelo Sr. José Moratelli. Ele, que nasceu em Rodeio, Santa Catarina, veio para cá procurando terras boas,
e comprou um terreno com 50 hectares na região onde hoje é a atual escola. Preocupado com o progresso e para dar uma melhor educação à sua família, sempre participou das diretorias de escolas e igrejas, então doou o terreno que era usado como olaria para a construção de uma nova escola. De 1971 a 87, a escola denominou-se Escola Básica Dr. Fernando Ferreira de Melo. No período de 75 a 85, funcionou no prédio da escola o Colégio Cenecista Antônio Alves Varela, que oferecia ensino de segundo grau, hoje ensino médio. Em 1986, quando o ensino de segundo grau passou a ser oferecido pela rede estadual, passou a se chamar Colégio Estadual Dr. Fernando Ferreira de Melo, e a partir do ano de 2000 passou a denominar-se Escola de Educação Básica Dr. Fernando Ferreira de Melo. O prédio escolar, construído entre 1963 e 65, teve a ajuda de Hilário Prais, prefeito municipal da época, juntamente com a irmã Letícia Zanella, com o senhor João Tambose e a senhora Valéria Kilka. Tinha 666,90 metros quadrados, mas recebeu ampliações e reformas por diversas vezes e atualmente tem 1.620,46 metros quadrados. No ano de 2005, passou por uma reforma geral, incluindo a transformação da quadra coberta em um ginásio de esportes, com 683,56 metros quadrados. No ano de 2008, foi construída a área coberta para refeitório. E em breve teremos um auditório, que será de muito bom uso.